East side to the west side, pushing fat rides, it's no surprise. Ooh. She got tricks in the stash, stacking up the cash, fast when it comes to the gas. By no means average, it's on when she's got to have it. Baby, you're a perfect 10, I wanna get in, can I get down, so working, get her out of my mind. Think about the girl all the time. Can't get her out of my mind. Think about watching every day. Dale, dale, galerinha. De boa. Só pera aí, deixa eu medir aqui os rolês. Porque a última live foi um nossa, o áudio foi um desastre, mano. Um desastre, um completo desastre. Só preciso, cadê o... Cadê o CA? Não, eu tenho que mexer aqui no desktop. Bom, sei lá, né? Simbora. Deixa eu deixar a telinha de espera aqui enquanto eu abro o CA. Tem que atualizar, tesão. É, galerinha, hoje a live é horário de almoço aí mesmo. Foda-se, acabei de almoçar. E hoje é feriado mesmo, então tomar no cu. Não tenho nada pra fazer. Não tenho onde ir. Então vou jogar. Eu falei assim, ah, mano, vou jogar. Daí, depois eu tenho que ficar gravando. Eu falei, não, fazer live aí. Faz live agora, faz um, até umas, sei lá que horas da tarde. Eu não aguentar, porque eu tô acordado desde 4 e pouco da manhã, eu tô morrendo já de sono. Mas acho que eu aguento aí a tarde. Vou ler os comentários. BDF Victor, primeiro. Salve, mano. Tranquilo? Negrox, simbora. Simbora, grande Negrox. Marking Legends, joga profissional Hellgate apenas sniper. GG, joga prof Hellgate apenas sniper. Mito. Joga prof apenas sniper. Hellgate, Hell. Tá bom, cara. Beleza, pode deixar, mano. É nóis. Joga prof apenas sniper. É nóis, cara. Pode deixar, tranquilo. Não se preocupe que eu vou. O cara tá spamando ali no chat, loucamente, querendo prof Hellgate. Eu tenho que diminuir um pouquinho, né? Isso aqui tá muito grande, cara. Deixa eu salvar o tamanho dele aqui. Galera, perguntar pra vocês aqui. Vocês vão querer webcam? Vocês vão querer câmera aqui? Porque, ai, tô com preguiça, porra, mano. Acho que não precisa, né? Fora que eu sei lá, não achei muito massa porque ela fica meio ela fica bem desincronizada. Meu áudio, então eu teria que usar o áudio do celular e o áudio do celular não é tão bom quanto o do mic. Então, sei lá. Não sou muito afim. Terminando de atualizar aqui. E já abro
Galerinha, já tem. Acho que já foi lançado dois vídeos de CA, né? Hoje. Epa, internet. Começou a zoeira da internet já. Bom, galera. Eu já postei. Já saiu. Hoje saiu o terceiro vídeo de CA aí da semana já. Saiu um. Terça. Saiu um ontem. Saiu um hoje. Amanhã sai mais um, sábado outro, domingo outro, até acabar, velho. Lembrando que tem apenas só um vídeo que não tá nas lives, mas acho que a maioria das pessoas não consegue acompanhar a live inteira, né? Então tem algumas partidas aí que eu peguei das lives já. Deixa eu ver, são oito vídeos. Começou terça, vai ter quarta, quinta, sexta. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Vai até dia 12. Até dia 12 ou dia 13, não sei fazer conta. Vai ter vídeo todos os dias às 3h30 da tarde. Belê, belê. Deixa eu só ouvir esse som aqui. Mesmo, vai ter vídeo todos os dias, vai até dia 12. 1, 2, 3, 4. Acho que o som do jogo tá muito alto ainda, galera. Só tem um probleminha. É o seguinte, eu não faço muita live domingo, porque o único dia que o meu pedreiro vem pra cá, porque o segundo trabalho dele é ser pedreiro, então tipo, quando ele tá de férias, ele trabalha em pedreiro. Ele vem pra cá. E vocês sabem que hoje é feriadão, né? Amanhã, aqui na minha cidade também é feriadão. Não é nem recesso ou emenda, é só. É feriadão também. E sábado e domingo, né? Daí, fim de semana. Então, vai ter que ser assim, uns tec, fim de semana inteiro, galera. Peço muitas desculpas por isso, mas não posso fazer. Nove. Ah, essas bananinhas, tal de nível. Oh, deixa eu abrir aqui, quase que eu esqueço já. Aqui. Ah, tá me tirando, né? Vamos aí, ô, Combat Arms, filha da puta. Me trola, pessoal. Os caras mandaram umas paradas aqui, uns boné de aniversário muito louco aqui. Eu curti, velho. Cara, vou fazer o seguinte, comprar já o Rouse. O Rouse não. Esses dois aqui que eu quero. Voltei essas mochilas. Meu, falou. Puta que pariu. E já vamos. O cara quer que a gente jogue Hellgate, então tem que. Hellgate precisa de uma TPG, né? Eu não sou nem louco de ficar jogando só DL9, essa porra aqui. Senão já. Puto pra caralho, já não tô bem, não tô muito felizão, mas daí já piora a situação. Beleza, então. Só ver aqui, fechar essa porra. Ah, compra SG na loja, mano. SG loja, prof. Cara, eu não gosto de jogar SG, velho. Eu nem tem mesmo. Eu não curto muito. Na moral. É
uma. Puta, tô vendo que eu vou me fuder, né, nos exércitos solo. Que merda. Mas tá, é que, tipo, cara, eu não. Jogo muito melhor de DL9 ou de TPG do que de ESG, mano. É sério. Apesar de ser bem bizarro isso, eu jogo bem melhor de DL9 ou de TPG. Querem Hellgate, não. Tesão. Já entramos. Só vamos. Deixa eu ouvir. Eu vou ficar falando aqui um pouco só pra testar a porra desse som, mano. Eu não quero que esse som fique me trollando. Deixa eu ouvir. Eu vou ficar falando aqui um pouco só pra testar a porra. Tá de boa. Tá de boa. Só pausar a live, senão eu vou ficar com lag de net. Ai, ai, vamos lá. Primeira partida do dia, hein, galera. Primeira partida já de alguns dias, então. Se eu fizer cagada. Se eu morrer desse jeito, vocês não ligam. Faz parte, ainda mais de deck, mano. Eu não sei porque que eu cismo de vir de deck, essa porra. Ah, no reg, velho. Eu vou botar a fé, mano. Senão eu vou ficar muito puto aqui. Não tô afim. Pô, vou aqui pra aquelas paradinhas lá, muito louco. Ô, Mogli, calma. Ah, vai se fuder, irmão. Na moral, isso. Como eu falei pra vocês, né? Já não tô feliz. Essa porra ainda vai tirar com a minha cara, velho. Isso tá de sacanagem, mano. Isso tá de sacanagem. Não tem. Ah, tiro certo. É. Poder é meio interessante. Tem umas miss, mas. Só que miss de arma, isso aqui é legal. Uma arsenal 3.9. Beleza. Tesão, eu queria. Sei lá, mano. Vamos ver. Ah, o Rover chamando aí. Fala no estresse, Kiki. Beleza. Tô entrando, tô entrando. Essa porra dessa internet tá zoada de novo, tá me tirando, né? Internet tá me tirando. Ô, Rover, não tá dando pra conectar na parada, mano. Não liberou. Games, constante. Não sei se ele tá aí, deixa eu usar ele. Cara, não entra em ninguém. Espuma.
que eu vou deixar pra fazer depois essa porra, mano. Vou entrar depois, mano. Fazer isso depois. Senão. Ah, tô mano, vou perder meia live aqui pra ficar nessa porra. Tesão. Jumento pra caralho. Início da rodada. Inimigo atingido. Rapaz, meu Deus, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Cusão, mano. O moleque fica escondido ali. Início da rodada. E aí, mano? Tranquilo? Deixa eu aumentar teu som aqui. De boa. Tá fazendo live, né? Tô. Demorou. Daqui a pouco eu falo aí, então. Beleza. Que tesão. Pô, isso tá acabando, né? Vamos partir pra outra. Ah, vai se fuder, Gui, ô... O Kiki, para de atirar, cara. Supiado. Estão jogando o quê? Do quê? E aí? Pô, jogava bem pra caralho, né, irmão? Início da rodada. Eu comecei a jogar só de sniper, né, daí? Triste. Também sou assim, mano. Inimigo atingido. Caralho, velho, como que tu não morreu, mano? Porra! Início da rodada. Da rodada.
Cara, todo mundo esse gema, meu Deus do céu. Ah, pare que eu errei esse gema. Pare! Início da rodada. Caralho, mano, tem muito tiro, velho. Será que eu tenho que morrer faz tempo? Da Nokia, velho. Início da rodada. Inimigo atingido. Meu Deus. Ô, mano, eu pisco, os caras atravessam a sala, velho. Início da rodada. Subiu. Tá esperando ele subir, mano. Ah, tá. Início da rodada. Tava parado. Ah, foda-se. Porra, eu vou ganhar, mano. Eu vou perder, não. Caralho. Vou ganhar, vai. Vamos jogar. Ah, mentira, mano. Porra, tanto lugar que o bicho não achei. Ele tá se atrás de mim, cara. Vai tomar no cu, mano. Porra. Caralho, mano. Os caras nervosos, velho. Ah, tem coisa aí. Porra, mano. Tanto lugar pro neguinho nascer. Ele nasceu onde? Caralho, mano. Porra, isso é muito azar, velho. Sério. Deixa eu subir, deixa eu subir. Ah, vai se fuder, mano. Valeu. Se fuder, velho. Início da rodada. Inimigo atingido. É só pegar a manha da rajada. Tá que pariu, mano. Pera aí, na moral. É só esse carro, porra. Eu sei, não tem. Vai trocar a cor desse carro. Calma, porra, eu ouvi, cara. Relaxa, caralho. Vai, começou, vai. Ah, calma, ah, vai se fuder, mano. Sai daí, seu piado. Vai. Vai na porra, tá merda. Granada! Rapaz, mano. Atingido.
inimigo atingido. Susta porra, mano. HP? 8. HP, caralho. 8. Tu morre, não? Errou tudo, viado. Caralho, tem muito cego, velho. Para, viado. Também, eu me retiro pra porra se eu morresse. Carai, cadê tu, maluco? Porra, véi! Teco. Que teco de out. De out. Ah, vai se fuder, irmão. Pelo amor de Deus, tô 15/1, filha da puta, só pra me matar, me tanca. Ah, toma no cu. Shadow não, Shadow não, vamos jogar. Não, era pra você. Ah, eu tô que é isso, meu? Está entendido. Boa, moleque. Fica puto não, Kiki, relaxa, mano. Ah, tá bom, lota mesmo. Temos que cagão. Ah, tá bom, tá bom. Ó, agora é cagão. Mortal, caralho. Pareceu, maluco. Início da rodada. Vai, Vidal. Se tivesse ganhando é porque tu era bom pra caralho. Ia ficar no jogo. Aí começou a morrer com pistola. Eu também era assim, começou a morrer. Que? Ô Gibi, tá em que sala, mano? Tô... B1, sala 57. B153. Rodada.
bomba na área! Ai, voei, mano. Início da rodada. Opa! Faleceu, faleceu! Faleceu de novo. Tá que pariu, mano. Eu ia te matar, hein, Gabe? Eu vi que você acertou um tiro, né? Eu tava indo tentar pegar você, mano. Ah, morri. Ah, que jogo lixo! Ai, quase que eu matei esse RX aí. Mano, meu time é muito ruim, viado. Meu Deus. Moral. Credo. Nossa, que é isso, mano? Eu não acredito que eu morri nessa nele. Não é possível. O maluco tava parado olhando com a Nade pra cima, eu matei ele e fui lá e fui aonde a Nade ia cair, mano. Meu Deus do céu. Opa, matei o Gibi! Eu ia fazer um trem, mas... Cara... Início da rodada! Não, maluco. Granada! Tá que pariu. Porra! Ué, meu Deus, cara, eu tô só de sniper, eu tô com dois snipers. Eu tô com o meu frag também. Meu Deus, a situação tá feia, velho. Ah, morri. Ó, 8/18, 19/23. Aí sim. Ele joga muito. Thank you.
esse Hauser tá me irritando. Unbelievable! Salve, salve, mais um ano, galerinha. É nóis, tamo junto. Ah, no reg, velho. No reg. Ai, rapaz. Início da rodada. Ai, rapaz. Um minuto, Obas. Nossa senhora. Mano, que clã do CA você acha que é o melhor com membros bons? O moleque perguntando. Cara, sei lá, mano. Eu nem conheço de quanto se ama. Eu sei que de sniper Hellgate, mano. O do meu. O meu clã tem bastante, mano. Caracadão. Inimigo atingido. Safado. 9/9, tô louco. Quero ver ficar positivo no time inteiro que eu tô aqui. Se ficar, é nisso. Vou pegar tema. Opa! O cara planta a mina em pleno 2017. Pelo amor de Deus. Você tava ali na pedra? Esse cara que me matou ali? Eu vi uma mina estourando assim, daí você começou a reclamar. Da... É na caixa d'água. Aham, uhum, eu vi. Eu só vi a explosão ali, mano. Pois é, mano. Caralho, irmão. Ah, mano, não saía a porra do tiro, velho. Vai se fuder. Renan Carlos tá chamando você, Rover, lá no chat. Oi. Da live. Que ela tá chamando você no chat da live. Inimigo atingido. É, Marcos Soares, admira algum player que joga bem de sniper? Cara, tinha um amigo meu, mano, que era um inscrito, mano. Eu conheci ele nos meus vídeos antes, né, ele comentando. Daí até o dia que eu conheci ele no CA, mano. E ele me chamou pra um clã dele. Que na época, eu creio eu que era um dos melhores de sniper do CA, tá ligado? Que era o Blood Brothers. E esse cara era um Mastumate. Mastumate 88. Cara, esse cara jogava pra caralho, mano. Jogava pra caralho de sniper. Ainda joga, mano. Ele saiu pro CS, continuou jogando pro cacete lá. Mas volte meio que ele entra aí de CA, mano. Ainda destrói, mano. Fala, Renan. Ai. Ah, velho. Caralho, tem um toque de canto, eles não puxam, tá ligado? Dá agonia disso. Valeu.
difícil olhar o chat. Chat do, do jogo. Meu Deus, eu errei tudo, moleque. Meu filho. Se fuder, mano, esse cara de curto. Senhor Mentos, CABR, salve Mentos, salve. É nóis. Caralho, esse leque é muito chato, mano. Ele não pega a bandeira, esse desgraçado. Ele só fica ali pra me matar. É o cover, né, cara? O cover da bagaça. Tava tão feliz, velho. Porra, levei descer nessa porra, mano. A net caiu, cara. Normal, eu tava. A net já tava uma merda quando eu cheguei do trampo. Porra, tava 37/14, mano. A live caiu, galera. Relaxa. Ah, que podre. Eu criei uma sala aqui, mano. Bravo 4, sala. Peraí, deixa eu logar. Sala 52. Eu vou abrir live também. Salve, rapaziada da quebrada, é nóis. Ai, tá abrindo de novo aqui já. Tá, porra, net lazarenta. Porra, acabando a partida, eu levo descer, mano. Nossa, Renan Carlos tá pedindo salve de nós dois. Salve, eu Renan. Já mandei salve pra ele já. Nós dois. Ah, que porra! Oi, esse som do. Porra, velho! Esse som. Isso é do demônio? Ai, que porra! Nossa, mano, eu tô acordado desde as 4h30 da manhã, mano. Acordei 4h30 que se dormir de novo. Pai. Bravo 452. Salve, Adriano. E aí, Lenda Bron, é nóis. Ô louco, mano. Lenda Brown, é nóis, cachorro. Eu quero ser. Tamo junto, galera. É nóis. Ô, desceu de cadê, é? Meu Deus. E aí, Alves, beleza? Tá descendo desde os 1,53 já, mano. Ô, louco. O meu desce, sobe, desce. Triste realidade, cara. Vamos dar até calma. Galera, eu admiro o trabalho de vocês. São poucos que têm a coragem de começar e chegar onde vocês chegaram. Ô, louco. Ai, valeu, mano. É nóis. Ui! Ai não, F7 não. F7 não, tio. Ai, errei. Acertei. Cadê o outro? Ai, errei. Boa. Olha lá, mano, clã contra. O clã meu tá no outro time. O clã do. Salve. E aí, Matheus, beleza? Acordou agora, né? Não, pô, acordei 9 horas da manhã, né? Não consegui mais dormir nessa porra. E aí, Jorel? Beleza, mano? Caralho, viado, faz tempo que eu não falo contigo, hein, mano? É Bravo 4, tava 52. E
quiser entrar, entra que é sucesso. Os caras tá aqui nas minhas costas. Tá nada. Ai não. Porra, Souza, aí não, né, fei? Corre, inimigo, corre, atingido. Cara de F7 bugado. Cara tá de F7 bugado, cachorro. Ai, mano. Porra. Que susto, doido. Ai, mano. Ai, carai, trolei. Eu sumi, pô. Sumi nada, pô. Eu tô aí, só não tô fazendo live. Teco. Esse é um teco. Quer ver outro teco? Se liga. Início da rodada. Ai. Ai, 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 ai. Outro teco. Outro teco. Ai, carai, boa. Carai, meu irmão. Abriu de novo, Gabe, ou não? Abri. Aí sim, garoto. Olha o teco, olha o teco, olha o teco, olha o teco. Olha o tecão, olha o tecão. Um, dois, três e. Tá fácil. Início da rodada. Aí, errei. Carai. Início da rodada. Porra, véi. Inimigo atingido. Não, desgraça. Resolução do joga. Muita foto, mano. Agora não é. Inimigo atingido. Muita coisa pra minha cabeça. Ah, mano, capaz, velho. Deu no ré. Porra, ia fazer ultra. Início da rodada. E já tava o Fantástico do lado. Morreu pra facosa, morreu pra facosa. Morreu pra facosa. Ui! Mais um, mais um, mais um. Ui! Cadê o multi, cadê o multi, cadê o multi? Ui! Cadê o ultra, cadê o ultra, cadê o ultra? Ai! Ah, carai! Essa nova atualização do YouTube tá tudo... Pois é, mano, que atualização de bosta que ficou, né? Meu Deus. E não, parceiro. Ai, boa. Ficou uma piroca. Horrível. Corre, maluco. Corre, maluco. Corre aqui, maluco. Olha o cara aqui. Eita porra, boa. O Simber tá aí, mano. Vamos rir aqui, time. Início da rodada. Caralho, esse moleque se mexe pra porra, mano. Homem-Aranha. Vê? Simber, olha que cara desgraçado. Morre, porra. Início da rodada. Simber joga pra caralho, mano. Ô, o bicho não parece uma... Formiga no fim, mano, pra mim. Desce. Opa, pião. E não, tio. Inimigo atingido. Cadê o maluco? Corre, maluco. Ah. Elemento atingido. Deu bom, deu bom. Vai, vai. Só. Oh. Ai, o cara tá aqui. Ai, maluco, o cara tá aqui. Início da rodada. Ai, faleceu. Ih, faleceu. Nossa. Cadê o multi? Cadê o multi? Cadê o multi? Cadê o multi? Ah, mano, os caras somem na hora do multi, véi. Salve aí, Rawan. Tamo junto. Só os negros de SG até. É, mano, é. Level up. Aí, tá aqui. Protege aí, protege aí, protege aí. Deveria meter essa. Joga BDD L9, beleza, próprio. Olha o cara aqui, vou matar esse cara primeiro que eu fiquei bolado, boa, ajudei o maluco ali, senão ele ia morrer, olha o outro, W, W, W. Porra, Gui! Ai,
Aí, que me falta aqui! Inimigo atingido! Ei, mesma equipe! Peguei! Vem de mim! Aí, ri! Socorre, meu irmão! Aí, peguei! Boa! Início da rodada! Desgraça, maluco! Salve, Kik! Tamo junto, doido! Olha o cara aqui! Safado! Nossa! Fui no pré-fire, né, mano? Eu tô ligado! Aí os caras aqui, mano! Deixa eu levar um primeiro! Passa lá no meu canal, lá dá uma olhada pra vocês. Heróis! Ai, como que eu errei, mano? Como que eu errei, maluco? Qual sala? Sala Bravo 452. Cadê os caras, meu irmão? Vem comigo! Vem comigo! Cadê os caras aqui? Ó, agora é FG e o cavalo, cara. Inimigo atingido. Vê, ó. Olha lá. Ai, errei. Pode errar assim não, meu velho. Ai, fuga não! Ah, meu mal tem que rapaz. Beleza, Jorel. Tamo junto. Início da rodada. Deixa eu ativo lá, mano. Ele demorou pra mim, hein. Aí, tá. Ô, Matheus, aí não, Matheus. Não, velho. Média. Pelo amor de Deus, vamos, time. Oteco. Ui! Ele tá sabendo muito. Tô selando na live. Cadê o? Ai! Ai, carai. Costa! Tá aqui. Boa. Início da rodada. Olha o Johnson. O Johnson ativou, vai. Inimigo atingido. Olha lá, desceu, morreu. Ai, morreu de novo. Aí não, né, Matheus? Não, véi. Cara, tá aqui, início da rodada. Carai, esses caras. Inimigo atingido. Super bonde contra mim, tá ligado? Cola e não sai mais. Salve, Carlos. Salve assim, a gente não presta. Tamo junto. Ah, no reino. Eu ia pegar. Cadê o cara, meu irmão? Início da rodada. Opa, Matheus, só esse jogo começou muito, velho. Ah, até cá não. Início da rodada. Cadê a Valdirene? Inimigo atingido. Porra, meu irmão, a Valdirene. Nunca mais virei ela, velho. Não é Valdirene, cara. Valdenice, eu acho, sei lá. Nem lembro mais o nome daquela desgraçada. Início da rodada. Vem. 1, 2, 3. Inimigo atingido. Ui! Teco. Espera não. Sai da frente, porra. Caralho. Ô, meu mal, tá bugado, velho. Início da rodada. Pedreiro. Mouse de terra real. Inimigo atingido. Negativão já. Nossa, tô jogando mal pra caralho. Inimigo atingido. Ah, morreu. Olha isso. Pera não, que bagulho aqui. Que o homem vai matar vocês, velho. Início da rodada. Opa! Ai, morri! Porra, quando eu acerto o moleque dá no reg. Boa, safado. Mouse de. Não, pô, é sério, é um espaço que é tudo relo, velho. Não tem nem como que eu tenho que mais de 3 anos já. É evidente essa porra aqui, velho. É 5 pontos, sem mentira, início depois da eu mostro o mouse pra você. O cara tá dizendo que vai matar todo mundo mesmo, né? Tá tirando, né, tio? Início da rodada. Costa, moleque.
cara tá na base, daqui a pouco olha o dele e já tá em cima de mim. Eu mano, a humildade aqui nas... meus dois de velocidade. Início da rodada. Não, mentira, o deck já tem um pouco. Sai, mano! Ah, velho. Os caras ficam pulando, né? Porra, time, perdemos ainda, time. Caralho, viado. Eu acho que eu fiquei negativo, cara. Olha lá, fiquei negativo. Que bonito. Tem aquele todo colorido. É essa porra aqui, mano. Olha esse mouse aqui do, da desgraça aqui. É 10 real essa porra. Acho que não chega nem a isso. E pai, eu peguei num... trabalho do coroa, mano. Agora nós tem elite, mano. Vem tirando que o bagulho fica doido. Ô, você F, mano. Você F. Você F? Aham. Eu vou colocar BD então aqui pra, que a rapaziada pediu pra mim jogar de L9. Aí, ó, quem quiser, Delta 2, sala 72. Delta 2, 72. Sem mochila e sem escopeta, porque eu sou pica. Yaza, vamos colocar aquele personagem Declan. Tira. Quer dizer que não pode, né? G23, caralho. Coloquei padrão, clã. L9. Ele Nelson, né? Mas deixa eu tirar esse bagulho aqui, senão tá doido. Vou colocar minha Juju. Cadê minha Juju? Ah, Juju é cavalo, clã. Aí, Delta 2, 72. Live do Hover. Era pra mim botar... diz que me ama. Salve, salve Conde. Tamo junto. Dois. Que me ama, amor. E esse cara que você está vendo. Cê é louco, eu canto muito. Vou pro The Voice. Caralho, vocês vão pedir pra ser meus amiguinhos? Vamos, clã, entra na sala que eu quero jogar, clã. Go. Vai, irmão. Vou ver. Vai chover. Desgraça. Vai nada, pô. Aqui tá um solzão da porra. Eu já acordei suando. Fiquei mó putaço. Fiquei putaço. E aí, 20 FPS. Tamo junto, tio. Pulou o galho aqui. Beleza. É nóis. F5 aí, meus queridos. Vamos, meus queridos. Jogar, tio. Pô, vai me convidar pra mesma sala que tu é, rapaz? Cê é louco, meu time só tem miojo, clã, olha isso. Tu é doido, rapaz, tô fudido. Acordou com o cu suado, não, pô, eu lavo o cu, tá maluco, é? Ó, liga no first kill, clã. Posso fazer uma boa? Pode, pô. Pode sim, velho. Ou first kill do Rover? Ah, eu acho que não vai dar mais. Vamos tentar aqui, ó. Olha lá. Sas tá. Não tô machando os X5 aqui. Delta 2. Delta 2, 72. Caralho, morreu. Que? O cara pulou lá de cima e morreu. Vai vendo.
Vamos ver. Tu vai ficar puta quem aposta. Mano, faz um. Escreve aí no chat da live, sniper que vocês querem que eu jogue, mano, no BD.